Olá, amigos! Vamos a mais uma classe de espanhol. Vamos começar nossa classe hoje com os demonstrativos. Página 14. Os demonstrativos são palavras que expressam a distância entre a pessoa que habla e os seres ou objetos a los que ela se refere. Então, esta flor está cerca. Cerca, já vimos, é perto. Essa abeja me va a picar. Aquela flor está lejos. Lejos, longe. Persona que habla, distância de los seres vivos a los que se refiere. Entonces, esta, essa, aquella. Son ellos. Demostrativos masculinos singular. Este, esse, aquel. Plural. Estos, esos, aquellos. Demostrativos femeninos singular. Esta, essa, aquella. Plural. Estas, essas, aquelas. De acordo com a Real Academia Española, o demonstrativo pode ser acentuado quando não acompanha a um substantivo. Pero su uso é considerado optativo. Se pode acentuar ou não, quando não acompanha um substantivo. Este é meu livro? Sim, sí, é es este. Que é es este? Libro. Haciendo uma referência ao substantivo libro. Há três formas neutras de demonstrativos que nunca acompanham a um substantivo. São chamados demonstrativos neutros. Isto não pode ser assim. Que significa isto. Isso é todo o que tenho. Que significa isso. Isso é tudo que eu tenho. Que é aquilo atrás da caixa? O que é aquilo atrás da caixa? Exercícios de classe, página 15. Donde la pondrás? Dibuja según corresponda. Então, vamos a leer estas informações e dibujar as coisas e onde temos que ponerlas. Dejaré la bolsa en aquella silla. En la silla, la bolsa. Pondré el florero en el escritorio. Escritorio é uma escrivaninha. Então, el florero. E o regalo nesta mesa. Regalo é presente. Número 16. Leia a seguinte tira de gaturro e contesta as perguntas de 16 a 18. Ah, camita. Ah, cama, solo le falta un pequeñísimo detalle para ser perfecta. ¡Gaturro! Que no sea de otro. Entonces, Gaturro está tranquilo en la cama de su dueño hasta que el dueño llega. Entonces, todo está perfecta. Solo falta una cosa. Que não seja de outro, ou seja, que a cama não seja de outra pessoa, seja dele. Aqui vamos a poner um pronome demonstrativo. Voltei. Aqui vamos a poner um demonstrativo. Vamos a ver qual é. É o demonstrativo que completa adequadamente o espaço em la tira. Mira,
Gaturro está cerca de la cama. Então, es está. Esta cama. Justifique em português por que lo usaste. O demonstrativo esta foi usado porque o objeto a que gaturro se refere é um substantivo feminino cama e está próximo do falante, está próximo de gaturro. Próxima. Pergunta em português. Resposta também em português. O que faltava para que a cama fosse perfeita? Repetir. O que faltava para que a cama fosse perfeita? Para que a cama fosse perfeita, ela deveria pertencer a Gaturro e não ao seu dono. Número 18. Busca na tira um adjetivo. En la tira hay el adjetivo perfecta. E uma palavra em diminutivo, camita, que é caminha. Adelante. Número 19, página 16. Fíjate as figuras e completa os diálogos com os demonstrativos correspondientes. Temos que ter atenção quem está cerca, quem está lejos. Olá, Maria. Olá, Maria. Esta é Paloma. Estão cerca. Minha amiga. E esse é seu amigo Pedro. Olá. Que tal? Abuelo, antes não tenias ordenadores para jogar. Como hacías? Paco. Em aquele tempo, jogávamos em la calle. Que va! Isso sim, era infância. C. Mira, as pessoas estão acá, estão lejos. Aquele é o edifício de Fernando, não? Não é esse. Que bueno que estou com vocês. Seu edifício é esse. Cerca. Adelante. Cuba antes. Em 1953, de cada 100 mil cubanos, 129 eram médicos. Essa estatística situava a Cuba em el puesto 22 do mundo com mais médicos por habitantes. Sua taxa de mortalidade en aquel entonces tiempo era menor, la tercera más baja del planeta que la de Canadá y Estados Unidos. En América Latina, a finales de aquellos tiempos, la isla poseía la tasa de mortalidad infantil más baja, por delante de Argentina, Venezuela y Uruguay, de acuerdo con los datos de la Organización Mundial de la Salud, OMS. Cuba hoy. Debido ao referido bloqueio, é quase impossível sostener-se com estas cifras oficiais uma informação atual de Cuba. Os poucos meios de comunicação estão logicamente tomados por o governo. Estes dados, em sua maioria, estão infectados ou não reflejam a realidade. A taxa de mortalidade infantil subiu como a espuma, al igual de las que desempleo, y cuando los cubanos se lanzaron a las calles a protestar contra este régimen castrista, fueron brutalmente apaleados, balacerados, reprimidos. Gracias. Gracias, amigos. Hasta la próxima.